Sejauh ini yang kami ketahui adalah pesawat itu tidak berkomunikasi dengan tim kontrol bahwa ada keadaan darurat, kata Kepala Tim Angkatan Udara Brasil yang menyelidiki kecelakaan pesawat di negara bagian São Paulo yang menewaskan 61 orang. A sua atuação nessa ocorrência. Hora do acidente, que o piloto tentou pousar em Viracopos, Campinas e não foi autorizado. O que nós temos até agora é que não houve, por parte da aeronave, comunicação com os órgãos de controle de que haveria uma emergência, né? Preliminarmente, nós temos essa informação que não houve informação da aeronave, que a aeronave estaria com qualquer tipo de emergência que seja. Por isso...